11h33, já de volta ao vivo. E a Márcia Lasmar, como você sabe, tem sempre uma dica especial para quem nos acompanha. Essa, diga-se de passagem, é uma delícia. Marcinha. Amaral, chegou o momento mais doce, mais gostoso do agora. É o momento de ficar com água na boca. Adivinha do que eu tô falando? De Trigolino, é claro. São os biscoitos mais gostosos que eu já experimentei. Mas claro que eu tenho um favorito. Aliás, nós lá em casa temos os favoritos. E o que não pode faltar de jeito nenhum é o wafer Trigolino. Tem de chocolate, de morango, de baunilha. Esse é o meu preferido entre os preferidos, viu, gente? De brigadeiro e de chocolate com coco. Os wafers da Trigolino possuem 4 camadas de recheio. Já imaginou isso? Minha gente, esse é o segredo para ele ser tão saboroso. Mais recheio e mais crocante. E ainda tem o lançamento do wafer de brigadeiro, que é especial demais. Vocês sabiam que ele é o único do mercado que tem confeito sabor chocolate no recheio? Uma coisa de louco. Aposto que você aí em casa ficou com vontade, não é? Então não perde tempo e vai correndo ao supermercado mais próximo de você para comprar um wafer Trigolino de cada sabor. É bom demais. E você já sabe, com Trigolino, nada vai estragar seu dia. Amaral, é com você. Muito bem, neste momento nós vamos trazer informações de trânsito na tela do Agora. As imagens de um acidente na Avenida 7 de Setembro, no centro de Manaus, envolvendo um coletivo, um ônibus urbano da linha 010, Lírio do Vale, Getúlio Vargas. É esse que aparece aqui na tela. Segundo informações de passageiros, o motorista teria dormido ao volante, perdeu o controle da direção do veículo e bateu em uma árvore. Duas mulheres acabaram feridas e havia 20 passageiros dentro do ônibus. Um momento de muita tensão e de muito desespero quando o motorista perdeu o controle do veículo e acabou batendo de frente com uma árvore ali na 7 de setembro, no centro da capital amazonense. Contrariando o que disse o passageiro, o motorista fez um boletim de ocorrência, registrou a ocorrência no 24º Distrito Policial e informou a autoridade policial que foi fechado, foi trancado por um outro veículo, por isso acabou cometendo esse erro, esse deslize aí e bateu nessa árvore. Só que a gente, quando traz imagens como essa, acaba também falando da necessidade de uma verificação do Tribunal Regional do Trabalho das condições hoje em que alguns motoristas são postos no trabalho. Alguns deles com jornadas estafantes, jornadas absurdas de trabalho que podem ter contribuído, inclusive, para o cansaço desse motorista e que, segundo os passageiros, acabou dando uma cochilada ali, perdeu o controle do veículo quando viu que estava de frente com a árvore. Tem uma outra explicação, porque isso aqui aconteceu na segunda-feira. E a outra explicação é aquele motorista que está de folga no domingo ou no fim de semana, acaba exagerando, chega na hora de trabalhar, está cansado demais e pode ter também sido esse um dos motivos para causar esse acidente que leva terror para todo mundo, né? Imagine só a responsabilidade que é dirigir um ônibus como esse, muitas vezes lotado de passageiros, pessoas que estão com destino a retornar do trabalho para as suas casas e de repente se veem envolvidas em um acidente como esse que deixou dois feridos. É importante a gente dizer isso. Duas mulheres acabaram feridas e foram removidas para unidades de saúde ali no centro da capital. Rapidamente removidas para unidades de saúde pela equipe do SAMU. O próprio motorista também deve ter ficado ferido porque partiu ali o para-brisas, né? Isso acaba causando algum tipo de escoriação. É um problema o transporte coletivo de Manaus e precisa de uma renovação. Quando nós falamos de renovação, nós não estamos falando apenas de ônibus novos. Estamos falando de treinamento para motoristas e cobradores, de uma nova maneira de encarar o transporte de pessoas aqui na cidade. Não como um peso, não como um favor que está se fazendo à comunidade e às pessoas que dependem do transporte coletivo, mas como uma obrigação legal e que, por conta dessa obrigação legal, precisa ser de qualidade. 11 horas 38 minutos, nós vamos continuar, só que desta vez, destaque de comunidade. As imagens vêm do Santa Etelvina, na zona norte de Manaus, e mostram um idoso com limitações físicas e a dificuldade que é para que ele saia de casa. O problema é esse aí, é essa ponte.
as péssimas condições de infraestrutura e essa ponte que está prestes a cair. Não parece, mas olha só as condições da ponte, que balança, inclusive, quando os moradores passam por cima. E não é apenas esse idoso que passa por essa situação lá no Santa Etelvina. Muita gente acaba prejudicada pelas péssimas condições de infraestrutura. Esse é destaque de comunidade. Os moradores ligaram, denunciaram. O programa agora mostra em detalhes aqui na tela e cobra providências do poder público. Reportagem no ar. Toda vez que seu Mário precisa sair de casa, é sempre assim. A única cadeira de rodas que ele tinha está quebrada. Nem cadeira eu não tenho, e aqui não pode andar cadeira. Eu não vou a canto nenhum, faz 8 anos que eu não vou numa farmácia. Então o senhor passa o dia aqui na sua... Eu passo o dia, né? E essa, olha aí como quebra as vias todinhas, olha só, olha aí. Ó. Essa cadeira é de ferro, né? Não tem como ficar aqui, né? Eu passo o dia todo dia aqui. Pra gente levar ele até a rua, tem que passar por duas pontes, né? Carregar ele, que ele não consegue andar. E é muita dificuldade pra gente locomover ele daqui até a rua. Esta ponte de madeira, construída há 7 anos, dá acesso à comunidade Santa Teresa. São mais de 100 famílias que vivem por aqui e que precisam passar pela ponte todos os dias. Pelo menos 200 pessoas passam todos os dias por esta ponte, entre elas crianças que precisam ir sozinhas para a escola. Só que a ponte corre o risco de desabar. O difícil acesso para passar sobre este córrego que dá acesso às casas fez Deusimar construir outra ponte por conta própria. Aqui nós temos 2 colégios, então esses 2 colégios, as crianças que estudam tanto de manhã como de tarde, o acesso é só esse daqui. Porque se eles não fizerem, não passarem por aqui, por esse acesso aqui que tem essas pontes aqui, eles vão dar uma volta imensa. Quem pode fazer pela gente não faz, então tá aqui, a nossa realidade é essa, então a gente queria que pelo menos desce para canalizar isso aqui, né? Porque tem pessoas que jogam tudo quanto é tipo de lixo aqui, né? Então, só sabe quem mora. Sem receber qualquer manutenção há mais de um ano, moradores pedem providências para que a ponte seja restaurada. Eles fazem ponte, aí há 6 meses, antes de 6 meses ela fica podre e a quebra. Então a gente quer que façam um serviço aqui, que seja um serviço perfeito, que pode estar sendo prejudicado pela gente, assim, que nós estamos muito sendo prejudicados aqui. Então a gente quer que venha fazer colocar uns tubos aqui e faça um serviço bem feito. Enquanto a ajuda não vem, o jeito é se virar como podem. E é isso que vem acontecendo, né? A população vem se virando, morando em uma área de risco, de impacto ambiental. Tem um igarapé ali que recebe todos os dias toneladas de esgoto doméstico, lixo em grande quantidade, porque também tem um morador que joga o lixo no igarapé. São problemas que precisam ser vistos com urgência pelo poder público, porque a tendência é se agravar. E não é só porque tem um morador com uma limitação física, com uma deficiência decorrente de um AVC, que se tem que reformar essa ponte. Tem que fazer isso porque ela é o único meio de deslocamento da comunidade. As pessoas não têm outra forma de atravessar o igarapé senão por meio da ponte. E as pessoas, eu digo, crianças que vão para a escola e voltam, pessoas que saem para o trabalho e têm que retornar. E olha que no momento em que o morador anda, a ponte balança, ó. Vai balançando. E o problema não é esse, não é onde estão passando ali em cima, porque vai ficando sempre, como tem gente passando, o aspecto é bom, né? O aspecto é bom. O problema é por baixo. A madeira já está consumida, já está podre. A água que bate ali quando o igarapé sobe, a própria chuva, vai estragando essa madeira. E se ela não é de boa qualidade, olha só, aqui na beirada dá pra gente ver. Se ela não é de boa qualidade, vai apodrecer rapidamente, logo depois desabar. É esse o medo dos moradores, é de perder o único acesso que eles têm à comunidade Santa Teresa. Por isso que nós entramos em contato com a Secretaria Municipal de Infraestrutura, que nos deu a seguinte resposta.
que hoje à tarde vai enviar uma equipe até o local para verificar as condições e providenciar os reparos necessários. Portanto, a comunidade de Santa Teresa, no momento em que chegar a equipe da Seminf, fale aquilo que é necessário. Olha, a gente depende de uma ponte aqui, façam a ponte, mas também façam um hip-hop aqui na beira do Igarapé, para evitar que a margem vá desmoronando e daqui a pouco vá junto à nossa casa. Sabe por que tem que fazer isso e por que a gente exige? Ainda que seja uma área de ocupação irregular e uma área de risco social e também de infraestrutura de risco como essa aqui, porque essas pessoas foram parar aqui por concessão do poder público. Se permitiu que elas ocupassem uma área que não era para ser ocupada, à margem de um igarapé. Então, se o poder público assim permitiu, que se tome, portanto, as providências necessárias para garantir o mínimo de condições necessárias de infraestrutura para que esses moradores não tenham retirado o direito de ir e vir. 11 horas 44 minutos, tem telespectador na linha do programa da comunidade. Alô, bom dia! Bom dia, com quem eu falo? Com a dona Maria. Cortou um pouquinho a ligação, vou pedir para o Ricardinho dar uma melhorada aqui. Ricardinho, melhora aí. Vou pedir mais uma vez que a senhora repita o nome, por gentileza. Maria de Fátima. Dona Maria de Fátima, fala de que bairro, dona Maria? Nova Conquista. Nova Conquista? Me diga o que está acontecendo aí no Nova Conquista que lhe motivou a ligar para o programa agora. Uma denúncia sobre a escola Jorge Amado. Eu tenho duas filhas que estudam lá no horário da manhã. Tenho vizinhas também que estudam lá no horário da tarde. E a escola está há mais de 2 meses sem ar-condicionado. Teve um problema no último temporal que teve, que disse que afetou a energia elétrica, paralisou o ar-condicionado. Passou uma semana sem aula, depois voltou à aula só metade do período. E aí não foi resolvido, o diretor disse que já solicitou vários técnicos e nada foi. Na última reunião, sexta-feira passada, a professora da minha filha menor, a professora Rosança, falou que não tem condição. É um ventilador que não roda, é parado. Ela disse que ela abre mão de ficar perto do ventilador, ela volta nas crianças, porque é um valor de meia hora ela precisa nas crianças tomar água. Ninguém aguenta. E ontem a minha filha comentou que nem o diretor gostou da professora dela ser reformada, porque estava muito quente. Muito bem. Olha, dona Maria, agradeço a sua ligação. Fale fora do ar com a nossa equipe de produção. Nós vamos cobrar da Secretaria Municipal de Educação uma resposta imediata. Aliás, nós já mostramos aqui esse problema enorme que é a escola construída para ter ar-condicionado. Mostramos, inclusive, o problema lá de Parintins, uma escola estadual em Parintins que teve problemas com ar-condicionado e a criançada estava estudando na quadra de esporte porque não aguentava o calor. E aqui em Manaus não é diferente. Agora eu fico pensando por que demora tanto para resolver um problema elétrico? Por que não se resolve uma falha no ar-condicionado rapidamente? E enquanto não se resolve, o problema é que vai submetendo a criança a uma condição degradante em que não vai se aprender nada. Não tem como aprender passando por momentos de extremo calor em uma escola que sequer tem janela. É isso que a gente fala, a escola é planejada para ter ar-condicionado. Não tem janela, não tem por onde o ar circular. E aí bota ali um ventilador, o ventilador só faz o ar quente circular. Não é? Só faz o ar quente circular. E a criança vai suando, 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 não aprende nada. Produção, vamos cobrar da Secretaria Municipal de Educação. São 11h47, o que é, diretor? Olha, o forte calor, inclusive, aproveitando esse gancho aí, fez a Secretaria de Educação, aliás, as duas secretarias, a municipal e a estadual, a mudarem os locais e os horários das aulas de educação física, tudo isso para poupar os alunos. Enquanto tem escola que não toma providência nenhuma, tem umas que já estão mudando as rotinas por conta do calor. É um contraditório, mas vamos acompanhar a reportagem e já já a gente comenta na tela do Agora. Solta aí. Mesmo no jogo de xadrez, os alunos derretem de tanto calor. Muito quente. Mas tem sido bem melhor aqui dentro do que lá fora. Quadra de esportes, nem pensar nesse calorão. Há uma preocupação em diminuir pelo menos o volume de atividade. Há uma necessidade de hidratar,
A temperatura está muito alta, a umidade está baixa, ou seja, o gasto de energia da criança é maior. Quase 600 escolas de Manaus tiveram de mudar a rotina de atividades físicas. Os horários agora são no começo da manhã e no fim da tarde. Mas algumas preferiram substituir por exercícios que estimulam a memória, brincadeiras com um saco de boxe ou dança. Só que em algumas escolas não teve jeito. Foi preciso improvisar dentro de sala de aula mesmo, onde tem ar-condicionado. A professora de educação física montou mesinhas de pingue-pongue. E é dessa forma que eles praticam as atividades físicas. É bom introduzir algumas outras atividades que eles não têm muito conhecimento. O rendimento das crianças mudou depois que as atividades passaram a ser feitas onde tem ar-condicionado. Lá fora tá muito quente? Tá. Quando era lá fora, ficava complicado, não? Uhum. A gente começou a ficar aqui na sala, praticando os esportes. Rende mais assim, não rende? E não fica suado? Não. As temperaturas na casa dos 39 graus e a umidade relativa do ar abaixo de 32% preocupam. Com o calor intenso, a gente sua muito, né? As crianças suam muito, perdem muito líquido. E não vai só líquido no suor, vai eletrólitos também. Vão eletrólitos também, que é o sódio, potássio, minerais. Então, tem que repor bastante com líquido. Às vezes, se o suor for intenso, até um isotônico a gente tem que repor. Por isso, mesmo no ar-condicionado, não pode ficar sem a garrafinha de água. Aqui é mais frio que aqui. Aqui não passa nenhum calor. Que aqui a professora pode ensinar a gente a jogar jogos, ensinar a escrever, a ler. Educação física no ar-condicionado. Agora imagina na escola, que a telespectadora avisou aqui pra gente que não tá funcionando é nada. Aí nem educação física, nem aprendizado, e a secretaria precisa dar uma resposta urgentemente. 11 horas e 50 minutos, tá chegando a Marcinha com mais uma dica especial. Você que nos acompanha, obrigado pela sua audiência. Amaral, olha só, quer fazer o tempo parar pra você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Dá uma olhada aí, vê como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar pra você com Imecap Rejuvenescedor. Viu só? Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você também com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove! Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade, vive com farma. Amaral, é contigo. Já depois do intervalo, tem a prisão do bandido das baterias. Olha só a imagem que vem lá do Cidade de Deus, na zona norte da capital, e que mostra o momento em que ele foi detido pela população e amarrado. Ele tentava roubar a bateria de um caminhão quando foi flagrado pelo caminhoneiro. Aí você sabe, né, o caminhoneiro é muito assim, delicado, é muito tranquilo, e o resultado disso a gente acompanha já depois do intervalo. Fique ligado com a gente, 11h52. Este é o Agora, o programa da sua comunidade, ao vivo dos estúdios da TV em Tempo, e a gente volta já.